você que quer se tornar um profissional de destaque na área da saúde e estética avançada, tanto para estética facial quanto corporal, eu venho contar para vocês uma novidade aqui da UNOESC Xanxerê. Estamos com as inscrições e matrículas abertas para uma pós-graduação em saúde e estética avançada. É uma pós-graduação para todos os profissionais da área da saúde que desejam atuar com estética facial e corporal. Essa pós-graduação conta com diversos componentes curriculares, desde biossegurança, anatomia, semiologia facial e corporal, toda a parte da estética corporal também e tricologia. Então, se você quiser saber mais sobre a pós-graduação em saúde e estética avançada da UNOESC, acesse o nosso site, faça sua matrícula e ingresse nessa pós-graduação para se tornar um profissional de destaque na área da estética.